Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Zang, desta vez com a DLC dos nossos queridíssimos, digníssimos, queridíssimo caramba, esses bichinhos aqui não merecem nem o título de anão, se rebaixaram há muito já, mas enfim, DLC dos Anões do Caos, Early Access aí, né, concedido pela Creative Assembly para nós criadores de conteúdo aí, um pouco depois nos canais maiores, como sempre eles fazem, mas é questão de política do programa de parceria. E esse embargo que está caindo hoje, que no caso eu vou postar alguns vídeos para vocês, né? Eu só posso mostrar conteúdo referente à batalha customizada, né? Menos a heroína grátis lá que a gente não pode mostrar ainda, mas enfim. Então, por enquanto eu vou mostrar para vocês as unidades Anões do Caos, a gente vai dar uma passada por todas elas. Não vou dizer para vocês assim que eu sei exatamente no que ela é boa, no que ela é ruim, o que ela consegue contra-atacar. Se ela é resistente ou não, a gente vai olhar isso com base nos status, tá? Eu basicamente abri o jogo, joguei, sei lá, dois turnos da campanha e depois eu já fechei que tinha que fazer umas coisas em casa, porque é correria de semana, né? Mas é isso, então vamos passar pelas unidades aqui agora. Então eu separei algumas aqui, não vai caber todos no mesmo exército, né? Mas vamos na ordem aqui. Então aqui a gente tem nossos operários goblins, basicamente a infantaria mais ralé da ralé dos Anões do Caos aqui, né? Os goblins precisam de trabalhadores não remunerados dentro das suas fábricas. No geral, parece que eles têm os status bem porcos, bem igual aos goblins normais, até menos, porque o goblin normal tem armadura, pelo menos, né? O que a gente pode notar aqui de diferente é que eles têm, assim como o goblin normal, dispensável, que eu acho que também tem, pelo que eu me lembro, e esse aqui que é a autoridade maligna, que a gente já vai ver melhor aí em outras unidades. O que é a autoridade maligna? Ele vai ganhar mais 8 de liderança no alcance de 55 metros, se tiver unidades amigáveis com desdém ao alcance. Descrição ali, melhor ficar sempre na linha, outro dia um operário pediu mais mingau, no fim ele que foi para a panela. A gente já vai mostrar essa habilidade de desdém em outras unidades aí. Os operários que vocês veem aqui, ó, por exemplo, os operários orcs. Os orcs também servem de trabalhadores, né? E mesma coisa, tem esse desdém, atributos porcos, armadura, que só usa uma tanguinha, né? Dano perfurante, que é muito bom para uma infantaria de level baixo. Ele já ajuda você a quebrar a linha de frente, também com esse tacap que eles têm. Não é pra menos que eles devem ter um negócio desse. Aqui temos os bichos matreiros, hobgoblins. Vocês podem ver que a diferença dos hobgoblins com os goblins, eles têm uma dentada muito mais sinistra, parece, né? Comparado com os goblins normais. Tanto que esses aqui são goblins normais. Goblins normais. E aqui hobgoblins. Você vê a diferença aí. Esse aqui já é uma infantaria level baixo também, que é anti-infantaria e tem dano de veneno, além de ter projéteis também. Então, uma infantaria muito boa aí. Também com desdém, tem tiro em movimento, que é muito bom, parece com o aspecto dos camaleões. Eu diria que é quase uns ladrões tinhosos dos pele verdes, só que melhorados, né? Também tem desdém, como eu falei, e tem os apunhaladores, que eles vão ganhar 30% de dano de projétil e dano de arma, enquanto a vida deles estiverem superior a 50%. Então, enquanto eles estiverem com a vida boa aí, eles vão estar um dano maior. E aqui os degoladores hobgoblins, uma infantaria aí de escudos, né? Um pouquinho mais tanque do que essa aqui anterior, por ter escudo, né? Os status de combate é praticamente a mesma coisa, só tem 8 a mais ali de defesa corpo a corpo, como vocês podem ver, esse aqui de liderança, né? Ele é menos investido, então é importante para segurar mais linha de frente aí, também mais barata, né? Vamos agora para a unidade de cavalaria, começando aqui pelos nossos lobeiros hobgoblins. Então, os lobeiros hobgoblins, como vocês podem ver, comparado com os lobeiros normais dos pele verdes que a gente conhece, eles utilizam aí muito mais armadura, né? A aparência dos hobgoblins no geral assemelha muito a aparência dos mongóis, né, da nossa história no caso. Então até a armadura de placa que vocês estão vendo aqui, os lobos bem armadurados também. No geral uma infantaria barata, né, tier 1 aqui, uma cavalaria barata, então não deve ser muito caro de usar na campanha, imagina, deve liberar provavelmente tier 1, já que tá ali. Então caso você precise perseguir alguma unidade fraca aí que tá correndo, essa é a escolha perfeita. Também tem desdém, né? E eles também tem aqui o Despojadores Covardes, que vai ativar enquanto sua unidade estiver atacando a retaguarda ou o flanco de um inimigo. Então se você flanquear direitinho, seja pelo lado ou por trás, essa unidade ela vai dar 25% a mais de dano. Então é muito bom que você seja incentivado a fazer esse tipo de comportamento. Aqui nós temos nossos primeiros Bus Centauros, né? Eu sei que escreveu Centaurinos aqui, mas Centaurinos não é tão legal que falar Bus Centauros, né? Então os Bus Centauros aqui, nossos amiguinhos... que basicamente são anões do caos que assumiram a verdadeira forma do deus Rashut, né? O seu corpo de touro e metade anão, né? É uma cavalaria no geral anti-infantaria, muito boa em combate, já dei uma testada em algumas aí já
brincando pra lá e pra cá. Eu raramente vi eles tomando dano brigando com a infantaria, porque eles realmente dão muito dano e são unidades de perseguição maravilhosas. Bom, eles têm aqui essa habilidade que é o Desdém, né? Você testemunhar unidades amigáveis debandando só vai afetar a liderança dessa unidade aqui, no caso. Caso essas unidades debandando também tenham tempo de Desdém. Ou seja, se correr uma infantaria, por exemplo, os Goblins. Peraí. Se correr esses lobeiros goblins que tem desdém, não vai ser afetado esses caras aqui. O que é até meio estranho, porque se a gente parar pra pensar no jogo, já tinha esse atributo que era dispensável, né? Então uma unidade dispensável que corre, ela no geral não é afetada, não afeta as outras que não tem dispensável, né? Porque é justamente para isso, é uma unidade que pode correr à vontade e que o exército não tá nem aí pra ela, que é totalmente dispensável, né? Só que o desdém, ele dá esse bônus de liderança que a gente viu aqui, né? A autoridade maligna, então é tipo um dispensável melhorado, eu diria, né? Bom, essa é a cavalaria anti-infantaria, perfurante. Status no geral eu achei bons, né? Como disse, eu dei um atestado e achei interessante. Também tem resistência a projéteis 25% e 15% de resistência ao fogo, além de ter esconder floresta e causar medo, que sempre é muito bom para tirar a liderança dos inimigos. Aqui temos uma variante de escudos, né? Se você quiser uma versão mais tanque para caçar arqueiro, talvez aí, né? Eles têm um escudo aqui, você teve que ter que mudar o ícone dos escudos, né? Então esse aqui bloquearia 55% dos ataques à distância. E só tem ataque perfurante no caso, mas com a perseguição ainda assim funcionaria muito bem. E por último, os retalhadores taurinos aqui de armas grandes, né? Antigrandes, perfurante também. Caso pra você brigar com um grupo de trolls, talvez, grupo de Cria do Caos, cavalaria, eles acham que vão fazer um ótimo trabalho aí lidando com essas ameaças, né? Não vejo por que não. E agora vamos para a infantaria, né? Começando aqui pelos guerreiros Anões do Caos, chapazinhos pontudos aí, quem já conhece, né? No geral, os atributos eu achei até interessante. Eu acho que tá bem parecido com o dos guerreiros anões normais, tirando essa parte aqui do resistência ao fogo, né? Porque os guerreiros anões normais eles têm resistência à magia. Mas no geral, os atributos parecem estar bem parecidos. Eu acho que eles devem ter menos ataque corpo a corpo só, e talvez um pouco menos de defesa. Esses aqui realmente parecem ser mais fortes, pela minha memória de anão, faz tempo que eu não jogo, né? Mas enfim, o visual tá sensacional, de verdade, adorei as barbas deles. Esse cabelo, infelizmente, vocês sabem que o meu jogo não consegue, não consigo rodar ele no Ultra, né? Mas ainda assim, o jogo tá lindo. Essas as unidades da DLC. Aqui temos a variante dos Guerreiros Anões de dano perfurante, de armas grandes, né? Similar aos Guerreiros Anões de arma grande normal que também existem, né? E mesma coisa aqui, resistência ao fogo, acho que é um padrão para todas as infantarias que envolvam os Anões do Caos. Então, uma opção aí barata de dano perfurante, só que muito mais resistente que os nossos queridos Operários Orcs, né? Com nada, porque eles têm zero de armadura. Só são extremamente lentos, né? Como vocês podem ver ali, velocidade 28 é bem lento para se movimentar em batalha. Aqui nós temos a Guarda Infernal. Guarda Infernal com um pouco mais de armadura. Eu compararia os atributos dele com os Barbalongas, né? Acho que chegaria bem próximo ali os atributos um do outro. Acho que dá para assimilar assim. A resistência ao fogo deles é 15, 10% mais do que a da infantaria normal que a gente viu ali, né? Então eles têm 25% de resistência ao fogo. Imagino que deve ter um jeito de você buffar mais ainda essa resistência do exército, a ponto de eles ficarem quase imunes a dano de fogo, igual a gente fez, por exemplo, com a campanha do Inric, por exemplo. Não ficar imune, porque não tem como ficar imune, mas ficar bem alto dá. Aqui nós temos os da Guarda Infernal de armas grandes, mesma coisa, só muda o tipo de arma, nem muita surpresa do que mostrar, né? Aqui nós temos a Guarda Infernal de glaives de fogo, que além delas terem um machado aí na arma, elas disparam com machado similar àquela arma que o Kislev tem, né? Que é os Strelts, que usam um machado em uma ponta e a espingarda lá na outra dos Strelts, né? Bem similar a isso. E pelo alcance eu não diria que ele é nem um ferronete, parece que é realmente um projétil de fogo. Né? Aqui atrás nós temos mais duas unidades de projéteis, começando com essa aqui, os Bacamartes e os Anões do Caos. Né? Basicamente os estrondeiros, né? Com alcance menor dos Anões do Caos aí, dano bem mais alto também, eu diria. Então, pelo que eu testei, eles também achei eles muito fortes. E eles não diferem muito de amigo e inimigo. Eu realmente atirei assim no meio de uma linha de frente, eles atiravam mais em mim do que nos inimigos. E aqui temos os jurados de ferro infernais, que eu acredito que por ter só duas munições, eles devem atirar algo similar a explosivos igual aos dos mineradores. Né? Acho que a gente até viu isso aí no vídeo de Vamos Jogar que eles fizeram, né? Só que é um explosivo menor que o dos mineradores. Ainda assim, o dano é alto, é perfurante, é dano de fogo. A infantaria em si tem dano mágico, dano de fogo, então é uma opção muito boa. Não é um regimento tomado, então ainda assim,
Comparando essa aqui que também é um tier 3, né? Essa Guarda Infernal aqui, cadê? Essa aqui, com essa galera aqui, vocês podem ver que os status aí são bem maiores, tanto em vida quanto armadura, liderança, ataque e defesa corpo a corpo, força da arma, bônus de vestida e força de projétil. Tem mesmo munição, que o projétil deles é curto alcance, né? Também tem ali alcance bem reduzido, né? Mas ainda assim, parece uma opção muito boa para você colocar numa linha de frente aí. Depois que você jogar todos os seus operários aqui, pelo que eu entendi é o jeito que você jogar com essa facção, né? Você joga todos os seus operários hobgoblins na linha de frente, até que seu exército de Anões do Caos finalmente consiga chegar no front de batalha para finalizar o que sobrou, né? E é isso, vamos agora para os monstrinhos, então eu já volto. Ok, uma coisa que a gente tinha esquecido de mostrar também pela falta de espaço no exército, né? Foram os lobeiros hobgoblins com munição de fogo, então é muito interessante também. No caso, esse aqui também aumenta o dano de arma deles, então não vai aumentar o dano de projétil, caso você esteja flanqueando. Mas ainda assim, munição flamejante é excelente para pegar alvos etéreos, ou que tem essência magia aí, que o dano vai basicamente passar por cima, né? Então é uma opção aí válida também de escaramuça para você perseguir seus inimigos sem nenhuma preocupação. Acho que é interessante a gente passar aqui também, antes da gente mostrar tudo que eu quero mostrar aqui, né? As opções de herói, né? Aqui nós temos o nosso herói lendário, o Gordos Apunhalador. Então ele é a versão Hobgoblin lendária aí que veio junto com a versão dos Anões do Caos. Tem algumas habilidades dele aqui, não? Primeiro escorregadinho que a gente já conhece padrão, esse aqui dados tortuosos é a única dele. Então você joga o dado, dependendo do que rolar nele aí, você vai ganhar um bônus diferente. Eu achei bem interessante isso daqui, né? Dá quase um fator de RPG em cima do negócio, rola um D6 aí, vê o que que vem. Mas é bem interessante os efeitos, bem forte, né, inclusive. E também tem essa adaga da malícia, que dá aplica veneno, aumenta o dano da arma em 100% e ataca corpo a corpo mais 40%. E pelo que eu também sei, esse carinha ele buffa bastante suas tropas Hobgoblins, dependendo do exército que ele tiver entrado aí na campanha, né? Aqui nós temos o Castelão Infernal, uma opção de herói, né, para você colocar aí no seu exército. Eu imagino que seja o equivalente ao engenheiro dos anões, né? Afinal ele é um especialista em projetos, está aqui. Então ele deve buffar bastante as tropas aí de longo alcance dos Anões do Caos, né? Aqui nós temos o nosso Centaurino, ou Bu Centauro. Que é muito melhor, o Bu Centauro, um grande Centauro. Esse herói, no caso, ele é anti-grande e perfurante, né? Só tem essa variante com essa arma, então não vai ter muito como você pegar um que é anti-rotaria, por exemplo. Se der pra colocar arma durante a campanha, eu sinceramente não sei ainda. Como eu falei, eu tô só aqui abrindo quase pela primeira vez as unidades e vendo junto com vocês o que que elas fazem e no que elas são boas, né? Então eu tô dando uma noção aqui junto com vocês. Eu vi que ele também tem Guardião, que é muito bom. Já que Guardião ajuda bastante você a proteger seus magos, né, da batalha, que não são muito resistentes para brigar. Aqui nós temos o nosso feiticeiro demoníaco, que usa um machado e uma pistola. Eu achei bem legal um herói mago com uma pistola, que você tem uma opção de ataque de longo alcance, né? Talvez isso até se torne comum mais para frente aí dos magos, né, poderem ter um ataque de longa distância para que eles consigam não ser. Como eu posso dizer assim, não ser inúteis, né? Quando eles não estão soltando magia e também não estão brigando na linha de frente, porque nem todo mago tem um dragão para ser montado, né? E aqui temos nosso profeta feiticeiro da morte, que no caso é o senhor do exército, né? A variante maga ali, deixa eu mostrar para vocês no comecinho ali da outra batalha a variante deles de corpo a corpo, né? E essa aqui é a variante de magia. Eu adorei o machado dele, achei um machado muito. O design loucaço assim. Meio distorcidos, meio enferrujados, é bem legal. Né? E agora vamos para os monstrinhos, né? Que eu enrolei vocês aí já bastante. Começando aqui pelo Grande Tauros. Me controlando para não fazer piadas sobre coisas do Brasil. Mas enfim, Grande Tauros. Seu dano de fogo perfurante. Ele tem aí corpo fulgurante, que dá retaliação de corpo a corpo, conforme ele passa mais tempo em combate corpo a corpo. Então, se você deixar o bichinho lá brigando contra uma infantaria, sei lá, não tão forte assim, né? Ele vai começar a refletir o dano que ele recebe, além de aumentar a resistência que ele está tomando desses ataques, né? Até 10%. Achei bem interessante isso daqui. 15% de resistência a projéteis e 35% de resistência ao fogo. Então é um pouquinho resistente a flechas aí, né? Não muito, porque não tem escudo, né? Não, nada que bloqueie os projéteis, como qualquer outra entidade grande, tomar muita flecha vai cair de qualquer forma, né? Mas 15% já ajuda a sobreviver um pouquinho mais aí, né? Aqui temos o Lamaçu, a criaturinha linda e maravilhosa aqui, levemente perturbada. Tem duas habilidades aqui.
A magia das sombras do desvanecimento, que tira a armadura de liderança, né? Afetando os inimigos ao alcance. E o inimigo debilitado também é outra magia da Escola das Sombras aí, pra ajudar você a controlar o campo de batalha aí sem nenhum custo de magia, que é muito bom. Falando em magia, o Lamassu tem ataque de magia aqui, né? No ataque corpo a corpo dele, o que ajuda a pegar unidades com armadura alta ou unidades etéreas, que tem grande resistência a ataque físico, mas não um ataque mágico. Então soltar qualquer criaturinha, esse cara aqui, qualquer criaturinha dessas categorias vai te ajudar bastante no campo de batalha aí. Ele tem também aqui o Miasma Enfeitiçado, com alcance de efeito de 20 metros, afetando todos os inimigos em volta. Qualquer inimigo dentro de 20 metros que ele esteja, ele vai anular o efeito de armas mágicas. Ok, então a gente tem uma outra variante. Se você, por exemplo, estiver brigando... E olha agora, hein? Agora eu vou deixar muita gente feliz. Se você estiver brigando com o Tzinte, que 100% do exército dele tem dano mágico, você coloca esse carinha no meio e automaticamente a facção Tzinte é um lixo. Pronto, falei. Já te passei a cal aqui. Se você for enfrentar a facção Tzinte, leve pelo menos 19 desse aqui. Quer dizer, pelo menos uns 2 desse aqui, acho que você vai viver muito bem, com nenhuma dor de cabeça além das magias. Porque de resto, cara, o projétil dos horrores azuis sem dano mágico, ou do horror rosa sem dano mágico, você não vai sentir nada, sendo bem sincero. Ele também tem 15% e 25%, a outra é 35%, né? A gente já viu isso aqui. Então ele tem 10% a menos de resistência de fogo do que o Grande Taurus. E causa pavor, né? O outro aqui também causa pavor, ok. Aqui temos o Taurus Atroz, que, como diria o jogo de South Park, ele é um Taurus, só que atroz, né? É a melhor definição que a gente pode fazer. Ele tem a habilidade do Sopro Flamejante, então uma habilidade similar aí ao Sopro dos Dragões, né? Imagino. É questão de testar pra ver. Ele também tem o Corpo Fulgurante, mesmo limiar, né? 25% de retaliação e 10% de resistência física. E aqui os atributos dele também, só muda aqui que no resistência a projéteis ele tem 10% a mais de resistência, que o Grande Taurus é só 15%. A resistência a fogo, no entanto, 35%, mesma coisa que o Grande Taurus normal. E esse aqui é o que eu achei o visual mais legal, muito legal as animações dele também mexendo pra lá e pra cá, totalmente aleatórias, né? É uma coisa muito doida, né? Que é o Znatifogo Kadai, que é muito estranho ver o nome dele, porque eu tô tão acostumado, desde que eu joguei o mod dos Anões do Caos, de chamarem eles de Kadai Fireborn, né? Mas Natifogo do Kadai é praticamente a tradução literária aí da parada, então não tem nem o que achar ruim. Bom, esses monstrinhos aqui, eles são anti-infantaria, perfurante, tem dano mágico e dano de fogo, ou seja, joga eles contra qualquer criatura, qualquer infantaria, no caso, que tenha armadura alta, né? Ou que tenha... que seja etéreo também, e eles vão praticamente sair dilacerando qualquer coisa. Se você jogar esses carinhas flanqueando, então... eu acho que eles devem fazer os caras correr rapidinho, mesmo porque eles têm que causar medo, tira a liderança dos inimigos em volta. Eles têm o banido, né? Então eles são demônios, ou seja, se eles começarem a perder muita liderança, eles vão derreter. A resistência ao fogo deles é 35%, que eu acho até estranho, porque se você parar pra pensar, o Grande Touro, o Grande Taurus aqui, ele é um boi com pata flamejante. Ele tem 35%. Esse aqui é um touro com a perna inteira flamejante, asa também flamejante. Ele tem 35%. Esse cara aqui é literalmente feito de lava, aparentemente. E ele também tem 35%. Eu esperaria pelo menos 50% mínimo. Ele também tem 10% de resistência física. Ele tem o Queima Ardente, que enquanto a vida dele estiver acima de 50%, ele fica inabalável, que é maravilhoso, já que ele é um demônio, né? Sempre tem o risco dele derreter. Mas se ele não perder muito a vida aí, esse risco some praticamente da sua frente. E ele também tem o Corpo Fulgurante. Acho que isso vai ser um padrão aqui para os monstros dos Anões do Caos, pelo visto, né? Enquanto eles estiverem lutando corpo a corpo, a resistência física e a retaliação também vão aumentar, igual dos Grandes Taurus. Para fechar os monstrinhos, nós temos aqui o Destruidor Kadai, que é o monstro maiorzão de todos aí dos Anões do Caos. Um visual bem legal. Eu, sinceramente, não acho meio estranho a unidade de mecânicas. Eu preferia que fosse realmente um tourão desse tamanho sem armadura, mas... não sem armadura, mas menos mecânico, talvez. Mas enfim, Anões do Caos... é isso, é a coisa mais mecânica mesmo, mais indústria, é o jeitão deles. Por isso que os anões normais são melhores. Mas enfim, vamos lá, fanboy à parte, vamos falar dele aqui. Ele não tem anti-infantaria, o que é muito estranho, eu acho que ele deveria ter pelo menos para atropelar a infantaria com mais facilidade, mas tudo bem, segue o jogo. Ele tem ataque mágico de fogo também, igual o Kadai Destroyer, igual o Kadai Fireborn, né, no Snatch Fogo. Ele tá aqui, ele tem... também 35% de resistência a fogo, que é bem estranho, porque
Enquanto esse bicho aqui é uma cobra de lava, esse aqui é um touro gigante de lava com armadura ainda para resistir essa lava, então 35% é um valor que eu acho baixo ainda, mas beleza. A resistência física dele também, se é 10%, eu também acho pouco. Para tudo isso de defesa que ele tem aqui, que a gente consegue ver claramente, eu acho 10% pouco, mas beleza. Queima Ardente também tem a mesma coisa, que ele pode ficar inabalável, porque ele também derrete, né? Ele é um demônio. E ele também tem o Corpo Fulgurante com os mesmos status aí dos outros demônios, dos Anões do Caos. Perfeito. Vamos às máquinas de guerra agora, dos Anões do Caos. Aqui nós temos o Canhão de Magma, vocês já viram provavelmente usando aqui pra você que assistiu aqui a campanha de mod dos Anões do Caos, né? Eu usei bastante essa unidade aqui, porque era praticamente o canhão lança-chama dos anões, e eu acho que não vai ser diferente com a DLC agora, né? Então, basicamente o canhão que atira um projétil de fogo, causando queimado, tirando liderança no impacto, né? O que é muito bom. E ele tem essa aqui, essa habilidade, o Mefistofélico, que aplica ataques mágicos e resistência física 20%, além de vigor perfeito, se a vida se a vida tiver superior a 25%. Só que esses ataques mágicos, eu imagino que seja só aqui na força da arma. Eu não acho que deve pegar na força de projétil. Se pegar na força de projétil, deve ser muito bom. Aqui nós temos o Demônio de Ferro. Eu diria até que o Império chora o negócio desse aqui, porque embora ele não seja tão lacrado igual o tanque a vapor do Império, né, já que temos aqui os seus motoristas praticamente expostos, né? O design desse aqui é muito mais legal, na minha opinião, mas aí gosto é gosto. Nós temos aqui como colocar mais força no Demônio de Ferro, que aumenta a aceleração dele em 200%, a massa em 50%, velocidade mais 25%. A massa dele já é 10 mil, já dá pra passar por cima de muita coisa, então você vai ficar com 15 mil de massa se você tiver essa bagaça aí. Bom, Canhão dos Infernos todo mundo já conhece, né? Acho que não é surpresa pra ninguém. Essa unidade existe desde o Warhammer 1 e já tinha os Anões do Caos desde o Warhammer 1 e até estranho ter demorado até o 3 por eles terem sido lançados, né? Mas tudo bem. Aqui eu vou deixar a maior por último ali. Nós temos o Lança-Foguetes da Morte Estridente, acho que deve ser um similar aí o... É, não é similar a bateria de foguetes, porque aparentemente ele só tira um foguete, né? Mas que eu me lembre do vídeo da jogatina que eles fizeram, é esse negócio que ele atira na vertical e quando ele chega perto do alvo ele se divide em vários projéteis aí, acertando o alvo que você escolheu. Aqui é uma coisa levemente perturbada, confesso. Eles colocaram um daquele Mago dos Ogros de fogo na frente, né, que é por causa da máscara. E é um morteiro tremoterrorizante, que é aquele morteiro... Tremoterrorizante é uma palavra muito estranha. Dreadquake Mortar em inglês, né, mas tremoterrorizante, ok, pra nós aqui. Que é aquela unidade que basicamente eu atirava na campanha, causava um terremoto na área e limpava qualquer coisa que ela tocasse de infantaria no caminho, né? Então é basicamente essa unidade aqui. Ela aplica aqui quando ela tem um impacto monstruoso, né? Que tira a velocidade das unidades, afinal tá tendo um terremoto quando ela acerta o chão, e a velocidade de investida em 60%. Além de ter também aqui... tem essas marcas que estão fora pelo inferno, né? Acho que muitas unidades devem ter isso. Você pode melhorar essas unidades depois na campanha, então ela não precisa estar com esses status aqui que você tá vendo, né? Você pode literalmente gastar recursos na campanha pra gente melhorar aí essas unidades depois, pelo que a gente viu nos vídeos deles. Obviamente eu vou mostrar pra vocês quando eu puder, mas por enquanto eu posso buscar as unidades. E por último sobrou o trenzinho aqui, Piuí, que é o trem de abastecimento, onde a gente tem literalmente um demônio de ferro na frente, um canhão lança-chamas no meio e dois tanques de gasolina atrás, sei lá, petróleo, qualquer coisa. Mas enfim, eu sinceramente não sei como que a gente vai usar uma bagaça dessa na batalha. Eu imagino que essa unidade deve aparecer bastante em interceptações de caravana. Você vai ter que defender essa bagaça aqui. Aí faz todo sentido, afinal isso aqui pode ser uma caravana transportando alguma coisa. Mas ainda assim achei a unidade loucaça, loucaça. Quero ver essa galerinha andando aqui só pra ter uma noção aqui. Muita coisa acontecendo. Ah, o Dreadquake ele atira em movimento aparentemente, tá abastecendo já. Tá certo então, né? Ah, e os boelhos, eu não preciso falar que eles voam, tá? Deixei eles no chão pra vocês enxergarem melhor aí como eles são no chão, né? Olha o Dreadquake tirando, vamos ver o projétil. Tinha colocado só um anãozinho sozinho aqui, me lembro. Os tremores aí. A unidade fica extremamente lenta.
Confesso que o barulho podia ser um pouco mais alto, mas enfim. Bom, eu não vou fazer uma batalha inteira aqui porque só tem um carinha pra gente matar, mas. Isso aqui é pra mostrar só as unidades pra vocês de Zona do Caos, né? Aqui já foi todas que teriam, só falta agora os regimentos renomados. Então vamos passar pelos regimentos renomados e aí a gente parte pra outra e provavelmente outro vídeo pra ter mais conteúdo, né? Então vamos lá pros regimentos renomados agora. Bom, vamos lá, nosso primeiro regimento renomado aqui são os Rapazes dos Lobos de Oglacan. Não sei quem é Oglacan, deve ser algum chefe Hobgoblin brabíssimo mesmo, mas adorei a armadura dos lobos, achei muito bonitinha. Do que muda que isso aqui tem? Ele causa inflamável pro projétil, né? Não é só dano de fogo igual tinha a cavalaria normal. Ele realmente causa inflamável junto, que tira a fraqueza contra fogo do. Quer dizer, na verdade aumenta, não tira. Ele aumenta a fraqueza contra fogo em 20% aí que os inimigos vão tomar. Então, primeira só levada vai dar um dano, na segunda já vai dar um dano 20% maior aí. Muito bom. Esse também tem aqui a pelagem de Ulfeg, que as unidades inimigas que estão em debandada ou em frangalhos dentro do alcance vão perder 75% de velocidade. Ou seja, se você botar esse carinha perto de uma unidade que está correndo, ela não corre. Basicamente, ela fica parada, porque 75% a menos de velocidade é muita coisa. Depois disso, nós temos aqui os nossos Barbas Fulgurantes de Bas-Herak, Guerreiros do Caos. Adorei a barba pegando fogo de vocês, de verdade. Adoraria que os matadores tivessem alguma coisa parecida, porque ia ficar muito foda. Mas vocês aqui têm dano perfurante, né? Diferente dos Anões do Caos, guerreiros normais, que não tem. Na verdade, eles não têm nem projétil, os guerreiros anões normais, né? E isso também tem munição de fogo, o ataque de fogo e o escudo igual do outro. Escudo de prata aqui, né? 55%. E também tem frenesi, que é muito bom aí para combate, principalmente quando você tem dano de fogo que dá dano em área. Praticamente. Na verdade, dobro tempo para se curar quando estiverem chamas. Tá. Próximo é a Guarda Granito, o que é bem estranho na real da Guarda Granito para mim, é porque você vê toda essa temática dos Anões do Caos, essa roupa avermelhada, né? Vários tons de vermelho, laranja. Aí vem que a Guarda Granito e todo mundo é azul e cinza. O que, tipo, essa unidade pra mim, se você falar assim, Zang, essa unidade é Anões do Caos ou Anões normais? Eu ia falar Anões normais. Eu não ia pensar nunca que essa unidade é Anões do Caos. Mas ela tem essa habilidade aqui de suprimido, que tira velocidade, que é bem útil, né? Também tem aqui o Entocar, que se ela não estiver se movendo, ela ganha mais alcance, resistência a projéteis e defesa contra investidas, então é muito bom e dura infinito se você ficar parado. E pelo alcance dela ser 90, vai ser um pouquinho difícil de você fazer isso, né? Porque você vai estar bem perto do combate. Mas se conseguir, ainda assim, ficar parado com. Cadê a habilidade, meu Deus? 40% a mais de alcance, você vai conseguir aí, talvez. Não precisa ficar tão perto quando o alcance aumentar, né? Você vai ter que ficar aí um tempo parado para ativar. Eu não sei se é os 25 segundos ali que pede. Se for 25 segundos, eu acho que é muita coisa, mas. Tem que testar para ver. Aqui nós temos os Imortais, os Jurados de Ferro Infernais. É praticamente, eu diria, uma versão dos Matadores. Não sei, eu chutaria que sim. Eles têm aqui a Vontade Imortal, né? Eles duram infinitamente enquanto a vida deles estiver superior a 75%. É literalmente os Matadores. Eles perdem menos 1% de vigor por segundo e as entidades não podem morrer enquanto a habilidade estiver ativa. Então são os Matadores de Armaduras, os Matadores Frouxos. Dano mágico, dano de fogo e anti-infantaria, então joga eles na linha de frente aí. Eles vão sair fatiando geral. A Alma da Condenação não é um regimento renomado novo, tá, gente? Ele é um regimento renomado que já existia também desde o Armer 1. Esse regimento renomado aqui, ele estava dentro da campanha do Archeon, que você podia recrutar com os Guerreiros do Caos, ainda tá lá, acho que você consegue recrutar normalmente, pelo que eu me lembre. Então, como os Anões do Caos também controlam, eles têm acesso aqui a um regimento renomado dos Guerreiros do Caos. A Língua do Demônio é um demônio de ferro aqui com as variantes, né? Eu não lembro exatamente tipo, todos os atributos aqui, mas ele tem dano de fogo, tanto no ataque corpo a corpo quanto na munição. No corpo a corpo ele é perfurante e anti-infantaria, o que é muito bom. E a força de projétil deles eu achei altíssima. Tudo bem que o alcance deles é pequeno, mas 24 tiros de 1.700 de dano dá pra matar muita coisa, véio. Eu acho que são dois lança-chamas gigantes. Os devastadores sombrios aqui, nossos bucentauros, né? Também bem estranhos serem azulzinhos, mas o olho vermelho entrega a questão do caos, né? Eles têm aqui anti-infantaria, né? Dano perfurante. Eles também conseguem quebrar escudos, que tira bloqueio de projéteis, o que é muito bom, já que eles em si arremessam projéteis, então eles podem arremessar o projétil e quebrar o escudo da unidade para a próxima leva de tiros, né? Ou você joga ele como unidade de apoio, talvez joga para você que atirar
quebrar o escudo e depois joga pra esse Bacamarte atirar depois, que vai dar um dano altíssimo. Então achei muito boa também aqui pela sinergia com as outras unidades, esse regimento renomado. E por último, a Legião Glacial, que também é um regimento renomado que já existia no jogo, só que pelo que eu me lembre... Ah não, era 3 mesmo. É um regimento renomado de Norsk, que você podia ganhar ao se dedicar ao máximo ao Mastin, né? E aí você podia recrutar esse... ganhar 3 unidades numa única... 3 entidades numa única unidade, né? Então o dano é bem alto aí, já que são 3 canhões dos infernos atirando ao mesmo tempo. Bom, das unidades anões do caos é isso, gente. Espero que vocês tenham aí gostado do geralzão, né? Não vou focar muito em mostrar combate agora, porque tem mais vídeos pra gente fazer no futuro ainda aí, no dia de hoje, né? Mas esperem mais vídeos pra subir aí. Esse vai ser o primeiro de sei lá quantos. Vamos ver até onde vai minha empolgação aí, porque eu sei que muitos canais já mostraram praticamente tudo que dá pra mostrar das unidades, né? Já que eles recebem um pouco antes que a gente. Mas a gente vai aí tentar mostrar o possível do meu jeitinho aqui. Sem muita edição, porque eu não sou muito de editar muitas coisas, vocês sabem. Mas é isso. Então vejo vocês no próximo vídeo dos Anões do Caos. Até a próxima aí. Falou!